Ô galera, agora eu vou. Agora tá de dia. E eu vou. Realmente eu vou mostrar pra vocês onde que aconteceu o barulho. Lá. Naquele vídeo da espadinha que eu fui no jogo do Mario. Então vamos lá. Aqui que aconteceu o barulho. Aqui. A máscara tava em pé ali e ela caiu. E o que será que aconteceu, viu? Tô com medo de alguém me puxar aqui. Tô aqui em pé. Tô com medo de alguém me puxar. Não tem ninguém. Vamos explorar. Parece que tem outro barulho. Mas vamos explorar essa casa. Que parece que ela é mal assombrada. Mas tudo bem. Ui! Ui! Ixi, galera. Sei não, viu? Da onde que vai aquele barulho? Aqui eu tô com medo de explorar. Aqui. Esse daí da aviação tem foto? Não gosto. Então, valeu!